5 minutos no pequeno expediente. Excelentíssimo senhor presidente, deputado Coronel Telhada, senhores deputados, senhoras deputadas, deputado Douglas, deputado Gil, assessorias, público que nos assiste pela TV, também o nosso público da galeria. Queria também cumprimentar especialmente aí os agentes penitenciários que estavam aí numa audiência. A gente espera que todas as demandas de vocês sejam atendidas. Está sendo aberta ali uma faixa chamada já dos agentes penitenciários. Bom, senhor presidente, ontem nós realizamos nesta casa um ato solene para celebrar a memória do presidente João Goulart. Foi deposto por um golpe militar no dia 1º de abril de 64. Foi o centenário dele, aconteceu ano passado, mas nós resolvemos, juntamente o PCdoB com o PPL, fazer essa reparação. Foi realizado em parceria com o Instituto João Goulart. O objetivo foi mostrar o quanto é fundamental compreender o legado de Jango para nos organizarmos contra os sucessivos golpes que o povo brasileiro vem sofrendo nos últimos anos. O ato reuniu várias forças políticas do campo democrático. Figuras históricas do PCdoB, PPL, PT, PSB, PDT e PMDB estiveram presentes. Eu, desde que estou nessa casa, eu posso dizer que foi um dos atos mais importantes que nós fizemos aqui. Foi lá no Paulo Kobayashi, deputado Paulo Teixeira, deputado federal do PT, esteve lá, Suplicy também presente. Ficamos, assim, bastante comovidos porque foi contada a história, né? Uma história que muita gente hoje em dia não quer saber, que esquece, que faz questão de esquecer, mas eu acho que a nossa obrigação é respeitar a biografia do Jango. Pois, segundo aqueles que conhecem a sua história, era uma pessoa que escutava muito, era um homem que conversava com os trabalhadores, era um homem que estava sempre na central do Brasil ouvindo, né, as pessoas. Ele era muito simples, era um cara que deixava para os trabalhadores decidirem as coisas, fortaleceu os trabalhadores na prática, tinha um projeto de país e ele não era atrelado a siglas partidárias. Para ele, o que importava eram as ideias. Aliás, eu fiquei muito feliz quando ouvi isso, porque é o mesmo procedimento que a gente faz nessa casa. A gente não olha siglas partidárias. A gente olha as ideias e olha os projetos. Se forem favoráveis para fortalecer o povo, a gente vai votar favoravelmente. O que aconteceu no auditório Paulo Kobayashi ontem foi muito além de um ato político. Foi uma aula que serviu para mostrar que não se pode negar a história, que a verdade sempre aparece. Eu quero encerrar, senhor presidente, agradecendo as presenças e as falas das pessoas que estiveram aqui ontem. Almino Afonso, que foi ministro do governo João Goulart, João Vicente Goulart, presidente do Instituto João Goulart, deputado federal Orlando Silva, deputado federal Paulo Teixeira, vereadores Eduardo Suplicy, Eliseu Gabriel, os ministros do governo Lula e Dilma, Aldo Rebelo, Renato Rabelo, presidente da Fundação Maurício Grabois, Gláucia Morelli, da Confederação das Mulheres do Brasil, e Guilherme Bianco, da União Nacional dos Estudantes. Nós podemos ter a capacidade de conversar com o filho do João Goulart, que está escreveu um livro chamado Jango e Eu, em que ele relata toda a história em que eles passaram no exílio, né? Desde quando eles tiveram que sair daqui, e depois ele não pôde nem voltar mais para o Brasil. E foi uma coisa interessante, Coronel Telhada, porque eu imaginava que os discursos fossem acontecer de forma polêmica, de forma agressiva, absolutamente. Foram discursos, sabe, democráticos, discursos que cada um explicou o porquê da sua atitude, cada um explicou o que foi feito de bom e de bem naquele governo, e eu saí de lá, assim, muito feliz de ter tido a oportunidade de estar nessa casa e poder, através do mandato, fazer uma homenagem a presidente João Goulart. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado.